Desde pequenininho eu sempre gostei de dança, eu era vidrado nos programas de TVs. Isso foi despertando uma paixão cada vez maior na minha vida. Eu entrei para aula de dança, aula de axé, que a gente dançava antigamente. Eu ingressei para a faculdade de educação física. Comecei a estagiar numa academia e foi onde eles começaram a me dar aula. É aí que eu conheci a Fit Dance. Comecei a praticar, aprendendo as coreografias e queria levar isso para as minhas aulas, para os meus alunos, para o meu público. Aí apareceu o curso lá perto da minha casa, da região onde eu moro. Estava super empolgado, fiz o curso, foi no final de 2016. Quando eu fiz o curso a primeira vez, que eu fiz a avaliação e eu não passei, eu não estava apto e ainda não tinha o programa Trainees, parecia que tinha caído um balde de água fria sobre a minha cabeça, assim. Muitas pessoas, quando eu cheguei na academia, até que eu trabalhava, falavam assim, Rafa, você não tem o perfil, você tem que treinar. Eu tive muita crítica negativa. Aí eu parei, pensei, eu falei, e agora? Eu corro atrás, continuo correndo atrás do meu sonho, do que eu quero realmente para minha vida, ou eu escuto essas pessoas e desisto de tudo? Mas eu falei, eu não vou desistir, eu vou lutar, eu vou crescer. Eu comecei a praticar aulas, comecei em cidades vizinhas, aulas de outros instrutores, para eu ver, sentir a metodologia da aula, ver o que, onde eu estava errando, o que eu podia melhorar. Aí nesses 6 meses aí eu treinei muito, ralei muito, participei de muitas aulas, assisti muitos vídeos e falei, agora eu estou preparado e agora eu vou conseguir passar. Aí eu fui pro curso e consegui, passei. Eu posso falar por experiência própria, o caminho não é fácil, vão aparecer muitos obstáculos, vão aparecer muitas pessoas que vão dizer que você não é capaz, que você não tem o perfil, mas se você lutar, se você treinar, participar dos treinamentos, ajudar no crescimento da comunidade, seu lugar vai chegar. Hoje eu tô aqui contando a minha história. O impossível é só uma opinião. A gente pode lutar e vencer cada vez mais.